chegou em Goiânia aí uma banda chamada Pode Giz. A formação quase toda dela está aqui no palco. E aí, para um determinado evento, nós fizemos um encontro só de professores de química. E aí nós chamamos a banda de Banda Nós. Como hoje está mesclado aqui, eu acho que hoje nós estamos tocando o Nós do Pode Giz, talvez. Né? Mas assim, esse evento é para vocês, curta bastante. Nos momentos de intervalo na música, eu trouxe uma mensagem aí. Que seja assim, um momento legal nosso, produção, que seja aquela coisa com responsabilidade. Parabéns mesmo pra galera aí do Show de Talentos, é assim que começa, né? A gente, nas horas vagas, dá aula, somos todos artistas, né? Só que o problema nosso é que as horas vagas são 50 horas por semana. Tá sobrando assim uma hora para ensaiar, né? Fizemos um ensaio só e agora vai ser com a voz de vocês aí. Valeu! Com facilidade. Essa é a nossa.